rapaziada, festinha do abóbora. Olha aí como tá aí a festinha. Olha aí que show. O showzinho ainda tá se acabando aí, ó. Cheio de guloseima pra ele comer. Aí, ó. Sério? Oi? Chegando na sua casa. Mexericão é clássico. Quase indo na pelota. Será? Os caras enchendo um 4 metros aqui. Caramba! Aí eu vim acelerando, não vi nada, cheguei aqui. Eita lasqueira! Vai. Agora vai. É? Testei. Caralho, nem filme direito, mano. Vai ter segunda saída. Mexendo aqui com dois folhinhas. Cuidado, o Michelzinho deve estar sentado em algum lugar, que ele está cansado. Ah, a pessoa, acho que é por causa do maçarico que ele subiu. Eu nunca fui, você está amarrando lá, amarrando tudo. Ele tá fraco. Vai ficar até que hora aí hoje? Acabou de ir embora já? Tá dentro demais lá montando com os caras? Sativo, né, mano? O Leandro, ele ia vir pra cá, mas ele tava cansado, mano. Ficou brava. Não vou. Eu falei, eu vou. Não vou, a minha família ali, meu filho, minha filha. Ah. E ela não veio? Não, ficou brava. Não vou. Tá achando mensagem aqui, eu não tô nem olhando. Ele não tá. Tá fraco, ele tá fraco. Ele não sai nem o balão. É, tá fraco. Você quer pendurar o bagulho? É, tá fraco. Pô, aquele ali é o clássico, hein? Tá bom, o que é aquele ali? Rapaz,
parecendo o balão do... Lembra? Oxi! Caca de padre. É isso mesmo. Renovado. É isso mesmo. Se pôr dois olhos ali, lembra aquele que é o... Lá na... O campo deles, né, mano? Lá pra baixo, na pelotinha. Toda vez que eu vou com o meu nome, ele vai nos prender, ele chora não. Cortou? Umas latinhas ali embaixo, pra pesar. Deixa eu dar uma esmicada aí. Aí, Lezinho, olha a fogueteira lá. Ele é cerveja. Chupa a caminhonete. Ah, bom. Cadê o celular? Um balãozinho da hora, mano. Uhum.